Olá alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de informática para o concurso do Banco do Brasil 2021. E nessa aula nós vamos continuar resolvendo questões de acordo com o conteúdo do edital, mas sempre lembrando pessoal quem desejar adquirir o nosso curso com o conteúdo de informática para o concurso do Banco do Brasil, pode acessar o nosso site. O endereço é veonconcurso.com.br e o link para acesso está aqui na descrição desse vídeo. Vem comigo e acompanhe a leitura da questão de hoje que diz assim: o Microsoft Defender Smart Screen é um recurso do navegador Microsoft Edge que, letra A, ajuda a proteger contra a IDS, letra B, ajuda a proteger contra sites e downloads mal intencionados, letra C, ajuda a proteger contra a IPS, letra D, ajuda a proteger contra honeypot. E a letra E ajuda a proteger contra firewall. E aí, pessoal, qual dessas respostas é a correta? Percebe que ele não está falando só do Microsoft Windows Defender. Não, ele está falando do Microsoft Defender Smart Screen. Dentro do navegador Microsoft Edge. Que recurso é esse? Acompanha comigo, eu vou mostrar para vocês. Pessoal, quando a gente acessa o navegador Microsoft Edge... Nós podemos clicar nesses três pontinhos que vocês estão vendo aqui, ó, na parte superior à direita, e acessar configurações. Depois que o usuário acessa configurações, nós temos lá as configurações, diversas configurações, é claro, e tem, existem as configurações de segurança, segurança, de privacidade. E uma dessas configurações, eu vou ler para vocês aqui, diz Microsoft Defender Smart Screen. Que no meu caso aqui está ativado. E eu recomendo que vocês ativem esse recurso. E o que, que é esse recurso? Eu vou ler o que o próprio sistema está dizendo. Diz assim: ajude-me a me proteger contra sites e downloads mal intencionados com o Microsoft Defender Smart Screen. E aí, no meu caso, está ativado. Eu vou explicar melhor como funciona esse recurso. Pessoal, uh, a, o Microsoft Edge. E a Microsoft, de uma forma geral, montaram uma lista para o smart screen. E essa lista contém diversos e diversos sites que já foram relatados anteriormente como sites mal intencionados, como sites não seguros, como sites do tipo phishing. Professor, o que é um site do tipo phishing? Um site do tipo phishing é um site mal intencionado, muito parecido com o site verdadeiro, quer dizer um site falso muito parecido com o site verdadeiro e que tenta enganar o usuário, acreditar que o usuário fazer o usuário acreditar que está no site verdadeiro quando na verdade está no site falso. E aí geralmente o que, que ele faz? Ele acaba pedindo dados pessoais do usuário para capturar essas informações. Então, phishing é um site, um e-mail falso muito parecido com o verdadeiro que tenta capturar informações de identificação pessoal do usuário. O smart screen, que é o recurso de proteção contra phishing, contra site mal intencionado, está aqui com uma lista enorme de vários e vários, milhares e milhares de sites que já foram relatados anteriormente como site não seguro. Se você tentar entrar num desses sites que estão aí na lista do smart screen. Ele vai te dar um alerta dizendo que você está entrando num site potencialmente mal intencionado, potencialmente falso, potencialmente do tipo phishing, certo? Então é muito importante entender a função do smart screen e deixar ativado para segurança. Bem, voltando lá na questão dizia, o Microsoft Defender Smart Screen é um recurso do navegador Microsoft? É de quê? A letra a dizia ajudar a proteger contra a IDS. Pessoal, IDS é um recurso de segurança? IDS é um sistema de detecção de intrusão? É para detectar quando há uma invasão? Então, é, a, então, o, o Microsoft, é, o, o Windows, o Microsoft Defender Smart Screen, ele também é um outro recurso de segurança. Ele não é para proteger contra recurso de segurança. IDS é um recurso de segurança também. Aí a letra B: ajudar a proteger contra sites e downloads mal intencionados. Perfeito. A letra B é essa função exata que está descrita pela própria Microsoft dentro do Microsoft Edge. Essa é a função do Smart Screen, proteger contra um site falso, mal-intencionado, um site do tipo phishing que tenta enganar o usuário. Essa é a função letra B de Brasil Gabarito. A letra C voltou a ajudar a proteger contra o IPS. IPS é um sistema de prevenção de intrusão. É parecido com o IDS, ele é um tipo de DS, só que ativo. Ele, além de verificar que houve uma invasão, ele tomou uma atitude contra a invasão. Então, não pode ser o Smart Screen proteger contra outro recurso que também é de proteção. A letra de ajudar a proteger contra a Roney RoneyPot. é uma armadilha que a gente coloca na rede para atrair uh, invasores para caírem na armadilha achando que estão pegando sa uh, dados verdadeiros quando, na verdade, estão pegando dados falsos. Então, uh, Roneypot também é um recurso para proteção, para criar uma armadilha para invasores. E não é a função do Smart Screen proteger contra um outro recurso de segurança. A letra E ajudar a proteger contra firewall. Firewall é uma barreira de proteção, um muro de fogo, uma parede que protege o computador do usuário ou a rede contra invasões. Portanto, o Smart Screen não é para proteger contra o um firewall. O firewall também é um outro recurso de segurança. Então, nessa questão, pessoal, a letra A, C, D, E eram recursos de segurança também, assim como o Smart Screen. Então, o smart screen não é para proteger contra outros recursos de segurança, é para proteger contra sites e downloads mal intencionados, como descrito ali pela própria Microsoft, a letra B de Brasil o gabarito e a resposta desta questão. Certo, pessoal? Mais uma questão resolvida. E se gostou do nosso vídeo, não esquece, marca um gostei, se inscreve aqui no nosso canal. E desejando adquirir o nosso curso com o conteúdo de informática para o concurso do Banco do Brasil, pode acessar o nosso site. O endereço é veonconcurso.com.br e o link para acesso está aqui na descrição desse vídeo. Valeu, pessoal, grande abraço, até a próxima aula e bons estudos!